Tá fazendo o que aí, bobão? Fingindo que a gente tem balas. Pode parar. Tá me dando nos nervos. Não gosto disso de bobão. Tô grande pra isso. Então eu acho que agora você já tá crescido. É? Quero dirigir. Não vou deixar você dirigir. Que foi? AJ? Fome. Toma, lê um pouco. Mas eu não quero. É pra cabeça parar de pensar na barriga. Ponha o creme, a baunilha, numa panela e deixe a ferver. Pensando melhor, deixa pra lá. Assim você vai ficar com mais fome ainda. Oi, Alvin Jr. Sou eu, o Brócolis Baladeiro. Estão dizendo por aí que você não quer me comer. É sério? Você quer me comer? Qual é, Clem? Brinquedo não é comida. Pô, cara. Ai, meu coração. Ai, meu estômago. Esperto. Pronto, toma. Só tem isso. Mas e você? Vai fundo. A gente vai achar mais em breve. Acredito em você. A gente vai mesmo? Aham. Parece limpo. Vamos lá. Precisamos de água. Beleza. Vamos procurar comida. Se afasta. Ele morreu. Você tá bem? Tô.
sem mordidas. Agora, vamos entrar lá. O que a gente faz no lugar novo? Ouvir se tem monstro. E depois? Ah. Você lembra? Vai. Num lugar novo. Checar as janelas. Isso mesmo. Monstros. Super presos. Estamos seguros. É isso mesmo. As janelas estão bloqueadas. Trancada. Porta de segurança. Essa não dá pra arrombar. Eu sei que você tá com fome. Também tô. A gente vai achar alguma coisa. Eu prometo. Onde é que a gente tá? Não sei. Todo lugar aí fora é igual. Queria encontrar um lugar seguro. Ah, seguro de verdade. É, guri. Eu também. Feijão! Eles que fizeram. Deve ter mais por aí. Comeram bem para a última refeição. É apertado demais para entrar. Quer dizer, para mim. Alguma coisa? Parecem ser latas. Pode ser comestível ainda. Talvez um de nós consiga passar por ali. Essa é a única entrada? Vamos dar uma olhada. Usa a cabeça. Isso mesmo. Fácil demais para ser verdade. Não vi nenhuma comida para lá. Aposto que isso destranca a porta. Não vai rolar.
deixe a gente em paz. É o que queríamos. Veneno. Desistiram? Eles queriam partir desse mundo juntos. De mãos dadas, na casa deles. Vamos ter uma casa? Vamos ver. A chave ou a janela são as nossas opções. Tá escuro aqui. Devíamos matar os monstros. Não são gente. Eles já foram pessoas. E, como pessoas, pediram pra deixar eles em paz. E aí, qual? Vou pegar a chave. Muito bom. Sinto muito por isso. Tinha um esquema legal aqui, hein? A gente pode ficar? Vamos ver. Não tem ninguém. Ninguém em lugar nenhum. Só encontro monstros. Eu tô aqui, guri. Eu sei. Então eu não sou ninguém? Não quis dizer isso. Algumas. Lembra do combinado? Você lembra? Nunca hesitar. Isso mesmo. Bora, vamos procurar mais. Tem que ter alguma coisa pra comer. Tomara. O colchão não é dos piores. Não vimos uma criança. Não, não mesmo. Vai ver, por isso desistiram. Ah, estragado. Foi mal, carinha. Tá tudo muito podre. Porra! Isso aí, guri. Pô, merda! Olha! Tem coisa aqui embaixo. Um alçapão? É. Acho que queriam esconder alguma coisa. Quanta coisa! É, verdade. Dá pra comer por semanas com isso tudo. Tem explosivo!
AJ! Vai pelos cantos e fica de olho enquanto eu abro o caminho.